De número 8, processo número 48500.0039012012.91. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de resolução normativa que estabelece critérios e condições para validação de registro de contratos de compra e venda de energia elétrica no âmbito da CCE. Relator, diretor Julião Silveira Coelho. Na 34ª reunião pública ordinária de diretoria, foi aprovada a instauração da AP72 de 2012, com vistas a colher subsídios para a consolidação de proposta de aprimoramento do mecanismo de garantias financeiras associadas à liquidação financeira do mercado de curto prazo. Consoante destacado no voto condutor da decisão de abertura da audiência, a primeira etapa de aprimoramento do mecanismo de garantias financeiras consiste na definição de sistemática de suspensão da eficácia de registro de contratos, a qual deve ocorrer diante da constatação feita a cada contabilização de possível exposição ao mercado de curto prazo de agentes inadimplentes quanto ao aporte de garantias financeiras. Nesse sentido, elaborou-se proposta de resolução normativa que estabelece critérios e condições para a validação de registros de contratos de compra e venda de energia no âmbito da CCE. Tal proposta, que estabelece a sistematização do processo de validação de registro de contratos no âmbito da CCE, contempla também a alteração da metodologia de cálculo das garantias financeiras associadas à liquidação das operações do mercado de curto prazo e ajuste em dispositivos constantes da resolução normativa 437 de 2011. O relatório, Procuradoria. Aqui trata-se de abertura de audiência pública, competência da ANEEL está no artigo 3º, inciso 16 da Lei 9427. E a necessidade de audiência pública prevista no artigo 4º, parágrafo 3º, também da Lei 9427. A matéria está em condições de ser apreciada pela diretoria. Bom, senhores, aqui eu trago um quadro com a ilustração da inadimplência desde janeiro desse ano até setembro, e que se verifica que ela tem aumentado. Dado o cenário atual de inadimplência, alguns agentes preferem vender energia por um valor inferior ao PLD, para evitar ficarem expostos, evitar terem exposição positiva, porque caso tenham exposição positiva, eles acabam tendo que arcar com a inadimplência em razão do mecanismo de loss sharing, que abrange tão somente os agentes credores. Vou para o parágrafo 7º. Das contribuições atinentes à validação de registro de contratos recebidas no âmbito da audiência e das discussões ocorridas entre a CEN e a CCE, restou definido que a validação de registro de contratos de venda pressupõe a adimplência do vendedor em relação ao aporte de garantias financeiras. Dado que o resultado do processo de validação repercute na contabilização das operações no mercado de curto prazo, torna-se necessário exigir o aporte de garantias financeiras antes do processamento da contabilização, o que significa alterar o que é hoje praticado, em que o aporte de garantia financeira ocorre após a divulgação do resultado da contabilização. Diante da pertinência de as garantias financeiras corresponderem às exposições financeiras negativas de cada agente de mercado, o cálculo das garantias deve ser feito após o encerramento do prazo de registro de contratos, com os dados de medição advindos do sistema de coleta de dados de energia para o mês de referência. Caso o agente vendedor não realize o aporte de garantias do montante estabelecido pela CCE para o mês de referência, a Câmara deverá ajustar os volumes de energia elétrica associados a contratos de venda de modo a compatibilizar a exposição financeira negativa apurada com os recursos financeiros aportados pelo vendedor para honrar suas obrigações no âmbito da liquidação financeira do mercado de curto prazo. Considerando que a redução dos montantes contratados do agente vendedor altera a posição contratual dos compradores e que o comprador impactado pode ser no nível seguinte da cadeia de comercialização, um agente vendedor deve também ser disciplinado o tratamento dispensado ao chamado efeito cascata, ou seja, deve ser delimitada a incidência desse mecanismo ao longo da cadeia de comercialização, que alcançará até o segundo nível da cadeia de comercialização. Com o intuito de disponibilizar informações no sentido de orientar os agentes compradores na definição de suas contrapartes, prevê-se na minuta de resolução a obrigação de a CCE publicar a cada processo de contabilização e liquidação financeira do mercado de curto prazo a relação de agentes vendedores com necessidade de aporte de garantias e a relação de agentes vendedores que não tiverem os seus registros de contrato de venda integralmente validados. A atual metodologia de cálculo de garantias, estabelecida na Resolução Normativa 336 de 2008, baseia-se não apenas na apuração das exposições financeiras negativas do mês de referência, mas também na estimativa de exposições financeiras negativas futuras,
de modo que o volume a ser aportado reflita os resultados das operações já praticadas e aquelas a serem praticadas pelo agente no mercado de curto prazo em um horizonte de 6 meses. A consideração desse horizonte de 6 meses decorre do fato de os contratos de venda já registrados por agente de geração ou comercialização inadimplente na liquidação financeira produzirem efeitos na contabilização durante o processo de desligamento do agente. Assim, a partir do momento em que o agente deixa de efetuar o pagamento de seus débitos na liquidação financeira do mercado de curto prazo, as garantias financeiras já constituídas seriam, em tese, suficientes para suportar os débitos desse agente nas liquidações financeiras subsequentes até a conclusão do processo de desligamento. Entretanto, ao condicionar a cada processo de contabilização e liquidação financeira no mercado de curto prazo, a validação de registro de contratos de venda à existência de garantias financeiras no volume exigido pela CCE, perde sentido exigir o aporte de garantias financeiras a partir da estimativa de disposições financeiras negativas futuras, exigência essa que levaria os agentes a incorrerem custos desnecessários. O Instituto da Validação de Registro de Contrato de Venda, por interromper a trajetória de crescimento dos valores inadimplidos do agente de geração ao longo do tempo, permite que o cálculo do valor da garantia financeira a ser aportada seja realizado com base na apuração de suas disposições financeiras negativas apenas para o mês de referência. Dessa forma, mostra-se adequado alterar a metodologia de cálculo de garantias no mercado de curto prazo, de modo que esse cálculo considere apenas os montantes de energia contratada relativos à posição contratual final do agente no mês de referência. Considerando que dados de entrada podem sofrer alterações entre o cálculo das garantias e a contabilização, a figura pertinente com o propósito de conferir maior segurança à liquidação financeira do mercado de curto prazo, exigir que o valor da garantia financeira a ser aportada pelo agente de mercado corresponda ao valor apurado das disposições financeiras negativas no mês de referência, acrescido de 20%. Observe-se ainda que, também em linha com a premissa de que a regulação deve eliminar custos desnecessários, os agentes de mercado cuja apuração das disposições financeiras resulte em valor positivo não devem ser chamados a aportar garantias financeiras para o mês de referência. Logo, as garantias serão constituídas apenas por agentes de mercado que efetivamente possuem posição devedora no mercado. Em razão da circunstância de a proposta de sistematização do processo de validação de registros no âmbito da CCE abranger todos os contratos de compra e venda de energia, mostra-se necessário compatibilizar tal proposta com as disposições da Resolução Normativa 437 de 2011, a qual versa sobre suspensão de registro de CCARs atrelados a novos empreendimentos de geração. O artigo 2º da Resolução 437 define que a suspensão do registro de CCR será promovida caso se verifiquem, de forma cumulativa, as seguintes circunstâncias. A usina que confere respaldo físico ao contrato não está em operação comercial na data de início do suprimento do CCR. O agente vendedor não registra contratos bilaterais de compra de energia para recomposição de lastro. E o agente descumpre, no âmbito da CCE, as obrigações de aporte integral de garantias financeiras por 2 períodos consecutivos, ou de pagamento integral dos débitos em uma única liquidação financeira do mercado de curto prazo. Com a atual metodologia de cálculo das garantias, que considera exposições financeiras negativas futuras, existe do agente vendedor de CCR de energia nova aporte de garantias financeiras antes do início do período de suprimento desse contrato, o que permite a aplicação na Resolução 437 sem que haja descumprimento de obrigação de pagamento integral dos débitos na liquidação financeira. Com a alteração da metodologia de cálculo de garantias financeiras, não haveria mais a possibilidade de caracterização de descumprimento da obrigação de aporte integral de garantias financeiras por 2 períodos consecutivos no primeiro mês de suprimento do CCAR, o que poderia permitir a ocorrência de inadimplência na liquidação, sem que o contrato tivesse seu registro suspenso em razão da aplicação da 437. No entanto, a não validação de determinado CCAR de energia nova, motivada pelo descumprimento da obrigação de aporte de garantias financeiras por parte do agente vendedor, bloqueia a consideração desse contrato na contabilização das operações, evitando a inadimplência. Nesse sentido, sugere-se alterar a redação do artigo 2º da Resolução 437, de maneira a estabelecer que a suspensão no registro de CCR de energia nova será promovida na hipótese de esses contratos não terem, pela segunda vez ao longo do período de suprimento, o seu registro validado pela Câmara, conforme critérios de validação definidos em resolução específica. A proposta mantém a aplicação da Resolução 437 em caso de reincidência do agente vendedor de CCR de energia nova no descumprimento da obrigação de aporte de garantias financeiras. Por último, senhores diretores, eu vou fazer constar do voto também um parágrafo em que justifico a razão pela qual o período de contribuição será de apenas 10 dias. Nós fizemos uma audiência conceitual de 30 dias,
E essa agora seria só de 10, porque já fizemos uma com 30, e também porque a ideia é que esse mecanismo esteja à disposição da CCE a partir da contabilização de dezembro, para evitar fenômenos como nós temos visto, de aquela criação de dinheiro com energia que não existe. No último mês voltou a acontecer, agora em um volume menor do que o que foi verificado no mês anterior. Então é importante que a CCE já disponha desse mecanismo para evitar situações dessa natureza. Essa é a razão pela qual o prazo de contribuição será de 10 dias. E aqui eu quero destacar dois pontos. O Dr. Frederico Dacen e o Dr. Bassi estiveram na CCE na sexta-feira. Lá fizeram a reunião com a CCE, chegaram a um consenso quanto ao alcance da medida que nós devemos, que eu sugiro que coloquemos em audiência pública. E da sexta-feira para o dia de hoje a norma foi produzida, ela está aí no anexo. E a ideia é que a gente tenha celeridade em relação à produção dessa norma e aprovação dela, para que a gente consiga conter esse cenário de avanço da inadimplência. Do exposto e considerando que consta do processo em tela, voto pela abertura de audiência pública no período de 28 de novembro a 7 de dezembro de 2012, com vista de acolher subsídios à proposta de resolução normativa que estabelece critérios e condições para validação de registro de contrato de compra e venda de energia elétrica no âmbito da CCE, altera a metodologia de cálculo das garantias financeiras associadas à liquidação das operações de compra e venda de energia no mercado de curto prazo e promove ajustes em dispositivos constantes da resolução normativa 437 de 2011. É o voto em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu abrir audiência pública no período de 28 de novembro a 7 de dezembro de 2012.